aconteceu alguma coisa aqui? Pode voltar. Aproveita, não. Voltar. Oi? Beliscou. Te beliscou? Quem te beliscou? Absurdo. Puta, agora do seu lado? Tem gente rindo aí, por quê? Eu não entendi. Por que, que ela tá indo? Não sei. O que você tá fazendo aí? Oh, não pode. Ah, peraí, deixa eu perguntar pra ela aqui. Nossa, que falta de educação, né? Falta de educação, tá no show de hipnose aqui, não pode ir. Show de hipnose. Não sabe o que vocês estão fazendo. Pode fazer isso aí, não. Tá bagunçando o show. Não, elas estão multando porque as pessoas estão rindo. Você concorda com isso? Não, mas vocês deixaram? Não, ninguém não deixou. Vai descendo assim, não pode bagunça, descer. Assim. Ninguém deixou. Bagunça, avisa elas que tem que ficar aqui. Ah, tá zerado aqui. Vai ficar fazendo bagunça. Peraí, o guardião da multa. Peraí, guardião. Não. Peraí, não pode. Peraí, guardião. Peraí, segura a multa aí. Peraí. Oh, vai, ninguém ri agora. Seu nome? Lavada. Vai, arrebenta na multa, vai. Nossa. Peraí. Abadá o nome dela? Como? Abadá o nome dela? Não, tá, ninguém tá entendendo o que ela já fala. Tá falando que Abadá. Não, alguém entende alienígena aqui, por favor? Alguém entende? Oh, ainda bem. Olha aí. Sorte. Oh, tem gente ainda que bem? Entende. Levanta, você entende alienígena? Sim. Sim. Pode vem vir cá, aqui. Guardião. Acabou pode a sua ir, multa? Pode ir daqui também? Tá, pode ir lá. É uma falta de respeito, né? Vem cá. Pode parar aqui, isso? Peraí, Edu, peraí. O que foi? Uma falta de respeito, não é? Ficar rindo. Hã? Ficar rindo. É, uma falta de respeito. Fala, pessoal. Pode rir, não. Fica bravo. Pode sentar, guardião. Obrigado. Será? Absurdo, né? Realmente. Eu não fiz nada, eu tô de costas. Não, pode sentar ali, ó, do lado delas. Pode você sentar aqui perto dela. A namorada isso. Tem que deixar pra casa, não pode ficar beliscando agora, tá no teatro. Acabou, pode subir, pode subir. Se acabou, pode subir. Vem, acabou, sobe, vem, só daqui. Não, pera. Tá nervosa. Pode sentar aqui, isso é um absurdo. A namorada do dançarino fica beliscando ele ali, ó. Eu falei, ó, aqui tá no teatro. Não, mas então tá no teatro, o que é? É até rapaz louco. Escândalo. Né? É namoro recente ou não? É. Casado? Ele é casado. Ih, cara, vai. Peraí, que o alienígena não entende a gente, tem que falar pra ele. Pede pro alienígena vir aqui, ó. Pede pra ele. O alienígena lá, o tradutor. Entende, ó, pode pedir entende. Pra ele? Venha. Ah, não entende. Português ele entende. Diga aí, ó. Ah, olha aí. Tá certo o que ela falou, né? Tá. Pergunta pra alienígena quantas naves ele veio. Quantas? 14. 14? Foi isso mesmo, né? Yeah. Você pode perguntar o que veio fazer com tanta nave aqui? Ele vem invadir mesmo? Veio. E vai começar por aqui. Então todo mundo tá ferrado aqui. Tá, é. tá peraí. Então vamos tentar convencer. Fala que tem crianças pequenas, mulheres grávidas. Fala pra mim. Na Terra tem pessoas do bem. Fala pra mim. Exato. A mim tem Benicamine, Benimine. Mega Yugo, Banara Budu. Budu. Oh! Ela não tá preocupada com isso. Não! Ela concorda com isso, Edu? É isso aí, né? Yeah. Tem que destruir mesmo? Edu Tafu. Edu Tafu. Quer mesmo? Mas convence ela, não. Convence, fala não. Não, é, às vezes uma mulher falando com é uma verdade. E a Nikatita. Nikatita. Peraí, ninguém tá entendendo o que vocês estão falando. O que é isso? Nikatita, eu não entendi. Nikatita. Qual que é isso? Nikatita. Ah, é. Mostra pra ela. Fala pra. Nikatita. Nikatito. Nikatito. Nikatita.
Bonitinho esse Nicatito. Que? Like. Nicatito. Nicatita. Nicatita. E do tubo, como lá. Ela vai ficar com ela? Ela tá... Vai levar com ela, né? Não, não. Não, não. O que, que ela... Nicatito. Nicatito. Você pode explicar pra gente que aqui é a conversa ficou só alienígena. Não, ficou alienígena. Catito é menino, catita é menina. E o é o quê? Todo mundo. É todo mundo. Palmas, por favor. Mandou então, bem. Pede pra alienígena sentar, depois ele invade. Então, fala assim pra ele sentar. Amica temirea. Isso. E o bagulho de tubu. O quê? Vixe. Depois vai pegar todo mundo. Ah, depois vai pegar todo mundo. Depois tudo bem. Uma salva de palmas para vocês. Mas peraí, vem cá. Vem cá. Você sabe que o alienígena não entende mais a gente. Vem cá. Vai lá. Pra gente conseguir fazer o alienígena dormir, ele tem que relaxar, ele tem que entrar em hipnose. Só que ele não entende mais a gente. Pede pra ele descruzar as pernas. Emire. Isso. Agora fala assim. Quando você fala assim, durma na língua dele, ele vai caputar e entrar em hipnose. Fala pra ele. Xuim. Oh! Sensacional. Palmas, por favor. Pode sentar. Obrigado. Ixi. O que foi? Foi você? Não, eu tô quieta. Que é só ajeitar o alienígena. Pera, aqui, senão ele que aconteceu aqui? Beliscou aqui. Quem beliscou? Ela? Lógico que não. Não, não foi, não. Foi aqui. Quem é esse? Não. Ela tava reclamando, tá com frio. Aqui tá frio. Não pode... Vamos fazer o seguinte, senta aqui desse lado, então, por favor. Troca, né? Vai que... O que é engraçado, Pedro, é que a gente já fez aqui esse show, só nesse teatro aqui, eu acho que 33 vezes, mais ou menos. Mais ou menos. 33! Gente, eu não posso falar. O quê? 33. Meu Deus. Que foi? Peraí. Vai lá na frente. Tô aqui, ó. O que que aconteceu? Fala. Não posso falar. Não pode? Não. Você veio com quem aqui? Eu vim com o Oswaldo e com o pessoal. É? Oswaldo. Vai dividir com o Oswaldo? É o Oswaldo. Você vai dividir com eles? Você vai dividir? O que é? Eu preciso contar. Vai lá. Conta pra eles. Cuidado pra descer isso. Oswaldo. Cadê o Oswaldo? Ganhou na Mega Sena e tá dançando, olha aí que beleza. Tá feliz da vida. 3, 2, 1, olhos abertos. É brincadeira esse seu. Ô, Xará, pera. E aí? Foi mal. Tá me beliscando lá, cara. Tá beliscando, não, você quer vir pra cá dançar? Fica aqui. Fica aqui. Se do ela lado tá da esposa beliscando, não. É melhor ficar aqui, né? Esposa beliscando não dá, vai, senta aí. Quarta vez já, né, meu? E aí? Para! Troca de lugar. Foi você? Não, não belisquei, não. Tá gostando do show? Não, tá meio chato, pessoal. Ah, merda. Quer voltar pro seu lugar? Eu acho que é melhor, tá muito chato esse negócio aqui. Peraí, você tá gostando do show? Tô beliscando ele, nem gostei. Tá doendo até. Melhor trocar de lugar pra não ter briga, né? Troca, vai. Troca. Troca aí. Você sentiu alguma coisa também? Aham. O quê? Beliscou. Quem te beliscou? Ela lá? Foi ela quem? A Fernanda? Fui eu. Foi? Foi, sim. Ah, ela tá confessando. Vamos fazer o seguinte, troca com o tradutor ali, ó. Vem cá você. Isso, por favor. É gostoso o show, né, meu? É. É, meio estranho isso, não? Acho que agora vai ficar mais tranquilo. Caramba, hein? Ninguém vai beliscar ninguém. É, 33 beliscadas tomaram aqui. 33! Você sequestrado.
já tem um alienígena que vai fazer isso, não tem jeito. Não é melhor dar uma contadinha pro Osvaldo?